Recentemente eu tive de férias em Orlando e hoje eu vou te contar qual foi a pior experiência de hotel em Orlando. Por favor, nunca se hospede nesse lugar! Hello sobrinhos e sobrinhas fofurinhas! A Titia, Titia a Marcela por aqui, sou mais conhecida como a tia do inglês e sou especialista em aquisição rápida de fluência e se você quer chegar à fluência esse é o seu lugar! Vamos junto e hoje eu vou te contar todas as experiências e os perrengues que a gente passou dessa última vez que eu tive em Orlando agora nas minhas férias e como foi que a gente resolveu. Bom, Assim como você, Titia, é uma Hellis Mortal que, quando vai viajar, procura lá aqueles pacotes prontos, onde você compra a passagem, juntamente com a hospedagem. E geralmente esses pacotes acabam sendo, vamos dizer assim, mais em conta, eles compensam mais, né? O hotel acaba saindo mais barato. E aí vimos uma foto de um hotel ok, ele não era um super hotel de luxo, mas um hotel ok para ficar 15 dias em Orlando. E aí as fotos pareciam que era um lugar decente, vamos dizer assim. Errou, errou feio errou feio, errou rude. Mas imagina você, você chegar num lugar e você se deparar com um hotel tão creepy, creepy assustador em inglês, tão creepy que parece que você está num filme de terror. Uma pegada meio Bates Motel. Eu tava com medo de que a qualquer momento ia aparecer um e aparecer um psycho killer que ia esquecer, aí abrir a nossa porta e simplesmente ia, sei lá, assassinar a gente lá. Então, o hotel fica num lugar até que bacana em termos de localização, perto de parques, perto das coisas que a gente né, curte ali de fazer em Orlando, perto da International Drive, mas era um hotel que nas fotos parecia um hotel. Bem razoável, ou Kate's Stay, e aí começa tudo lá pela recepção. Nós fomos muito bem recepcionados, porém, já de cara, quando a gente passou o cartão para fazer o pagamento de uma taxa que a gente precisava fazer, e descobrimos em dias depois, pouquíssimos dias depois, que o nosso cartão foi clonado nesse hotel. Porque ele foi a última, a única vez que nós usamos. Cartão de crédito lá, né? Estando lá, porque a gente tinha é, o, levado um outro cartão com dinheiro, então a gente usou esse cartão de crédito para pagar essa taxa e aí clonaram o nosso cartão. Então, essa já começou essa experiência, mas a gente foi descobrir isso uns três ou quatro dias depois, porque o meu gerente do banco entrou em contato com a gente para avisar que isso tinha acontecido aí como era tarde nós chegamos bem tarde era umas 11 e meia mais ou menos da noite a gente não tinha muito como se movimentar a gente já não gostou muito do look do, do hotel mas a recepção tava ok quando a gente foi andando até o quarto sabe aqueles lugares que estão, tipo zero manutenção o chão é de cimento batido todo manchado cheio de respingo de água sabe como se tivesse goteira e ninguém nunca consertou. Nojento. É? E aí, a gente vai andando e o hotel vai ficando cada vez mais creepy, como um filme de terror mesmo. É, a gente vai chegando no, nos corredores, aonde a gente está se assim, encaminhando para os quartos, e aí, aquelas luzes piscando, sabe, de um lugar que tá realmente sem nenhuma manutenção. Bom, entramos no quarto e a primeira coisa que eu noto. Meu Deus, um tapete imundo, imundo, todo manchado. Que eu já tava até andando na pontinha dos pés. Mas imagina, um voo de 8 horas direto, 8 horas e meia, mais ou menos. A gente super cansado, tarde na noite. Não tinha muito o que a gente fazer ali naquele momento. Então a gente decidiu. É, meus amigos, nós decidimos exatamente isso. Que nós íamos passar pelo menos aquela noite no Hotel dos Horrores. Tá gostando da história, né? Então aproveita, já se inscreve aqui no canal pra você não perder nenhum vídeo e também já deixa aí seu joinha. Bom, enfim, fomos entrando no quarto, aquele tapete horroroso. A primeira coisa que eu fui fazer é cheirar os lençóis. Sim. Por que, que eu fui cheirar os lençóis, gente? Porque já me aconteceu em uma outra vez que eu estive em Orlando, já me aconteceu de eu chegar no hotel e ir direto pra cama deitar quentinho o hotel. Era bem ok, todo limpinho, cheirosinho. Mas adivinhem, alguma criança provavelmente já tinha passado por ali e eles não não limparam o quarto e estava com xixi, com cheiro de xixi na minha cama. Pasmem vocês. Eu meu, é o que nós seu... Eu fiquei muito brava, fui lá embaixo na recepção, conversei com a recepcionista, eles trocaram, me trocaram de quarto, pediram um monte de desculpa, deram um voucher lá de mais duas estadias gratuitamente e tal, mas não foi uma experiência lá muito legal. Então como eu já estava experiente nesse assunto dos hotéis em Orlando, eu simplesmente fui lá dar aquela conferida. Então, pelo menos, os lençóis da cama estavam bem limpinhos e cheirosos. Ainda bem. Isso é um ponto, vamos dizer assim o único ponto positivo que a gente encontrou por lá. Depois a gente ia ficar 15 dias e é óbvio que a gente sempre, quando vai ficar mais tempo num lugar, a gente desmonta a mala para não ter que ficar abrindo mala, fechando mala todos os dias. Então eu esperava que no mínimo ia ter um armário lá. E aí foi a minha surpresa, cheguei lá no armário e cadê o armário? Era só uma caixa, não tinha nada para pendurar, não tinha portas no armário, não tinha gavetas, era uma caixa de madeira toda quebrada, e onde que eu ia colocar minhas roupas? Simplesmente não tinha nem aonde apoiar a mala dentro do armário, ou seja, eu ia ter que ficar 15 dias abrindo e fechando mala e, pois é, não ia, não ia dar para usar de maneira nenhuma. Bom, o banheiro do hotel era aquele banheiro é muito comum em alguns hotéis antigos, principalmente nos Estados Unidos, que são aqueles banheiros que tem banheira. Eu particularmente não gosto porque não é aquela banheira de luxo, de curse, de hidromassagem delicioso. Não, nada disso. É aquelas banheira velha, sabe, da avó que tava lá, né? A mil... Desde 1930 aquela banheira tem um chuveirinho, mas não é um muito confortável. Geralmente elas são pequenas. Não, é óbvio, né? E ela tava toda Manchada, toda rachada e além de tudo, não tinha um box de vidro, né? Era cortina. Então, sabe aquele banho que você toma e a cortina vai tocando no seu corpo? Gelada, Deus me livre. Nem tomei banho, fui embora do hotel no dia seguinte, de manhã já, né? Hum, tava muito legal, mas tá bom, prefiro isso do que tomar um banho naquele hotel que eu já tava super desconfiada e super desconfortável. Bom, para o fim da história, o que, que nós fizemos no dia seguinte? Nós fomos na recepção, a gente pediu o reembolso, né? Daquelas taxas, existe uma taxa que se chama Resort Fee, que é uma taxa de resort, que em muitas cidades, inclusive aqui no Brasil, tem algumas cidades que cobram, que é uma taxa ou semanal ou diária, porque a cidade é uma cidade muito turística. Então é tipo como se fosse um imposto que o turista paga por estar visitando aquela cidade. Né? Então nós pedimos essa taxa de volta, o hotel devolveu a taxa integralmente, né? O lugar onde a gente comprou as passagens não devolveu ainda as nossas a nossa estadia, mas nós resolvemos com um Airbnb. Então fomos atrás durante a noite mesmo, deitadinha naquela cama assim, sem me mexer muito, pelo menos o lençol tava cheiroso. Eu fui lá. E fiquei procurando um Airbnb até encontrar um, que já no dia seguinte estava disponível, então nós fomos para uma casa. Então, o que eu posso te dizer e te dar de conselho: se você for para Orlando visitar, Sempre a experiência a não ser que você vai ficar dentro de um resort da Disney, né? Então, se você for ficar lá, provavelmente você não vai passar por nenhum desses perregues. Mas eu já fui algumas vezes para lá e todas as vezes o comparativo entre um hotel e você ficar num Airbnb, onde você tem muito mais liberdade, onde você pode cozinhar, onde você pode entrar e sair, não tem ninguém entrando no seu quarto ou na sua casa. É, a todo momento, né? Todos os dias, eu acho que a, a experiência sempre acaba sendo superior. Eu gostei muito mais desse jeito, fiquei numa casa super gostosa, super agradável, né? Eu adorei. Ela tinha um quarto só, era bem para um casal, né? Eu fui sozinho com meu marido nessas férias, então foi uma delícia. A estadia no fim se converteu de uma coisa terrível, né? De um base motel, foi para realmente um lugar onde a gente curtiu muito. Então, se eu puder te dar essa dica, eu tenho certeza que você vai aproveitar muito mais. Mas afinal de contas, eu fiquei pensando: poxa vida, já pensou uma família que juntou todo o dinheiro? Porque a gente junta dinheiro, não é assim que a gente tem dinheiro para as férias em Orlando no bolso. A gente vai juntando, parcela e não sei quantas vezes. E aí, quando chega lá, a família de repente tem que ficar, né, se, se vê obrigada a ficar nesse hotel. Uma, porque né, o site mostrou fotos. Que realmente não condizem com o lugar, ou até porque não se vira muito bem no inglês, não sabe muito bem o que dizer, e obviamente que aí. No fato de falar inglês fluente ajuda muito, porque você vai lá e resolve essas coisas que nós não queremos passar na viagem, a gente não quer passar esses perrengues né, na viagem, mas é muito importante, mesmo em Orlando, que o pessoal fala, ah, vai só com o espanhol. Nesse hotel em específico, por exemplo, não tinha ninguém que falava espanhol. Então a gente teve que se virar com o inglês mesmo, mas tanto eu quanto meu marido somos fluentes, então com isso a gente não, tem, não teve nenhum problema, especificamente lá no hotel. Então entenda que a fluência sempre vai fazer parte de toda essa experiência para você passar o menos perrengue possível. Com certeza o inglês fluente vai sempre te ajudar. E aí curtiu esse vídeo? Se você curtiu não esquece de deixar o seu joinha. E ó, eu tenho muito mais histórias, muito mais coisas de Orlando para te contar. Então, see you on our next video. Bye bye.